Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, galera. Galerinha, antes de mais nada, quem não conhece meu canal, venha conhecer, vem fazer um tour no meu canal. Aqui tem de tudo um pouco, tá bom? Bora lá para a receita? Hoje irei fazer uma torta portuguesa, tá bom? Bora lá? Aqui tem uma colher de chá de sal, uma colher de chá de açúcar, tá? Azeitona a gosto, tá bom? Ó, 120 ml de óleo, 3 ovos inteiros. Tá? O fermento de bolo, 480 ml de leite, 2 xícaras e meia de farinha de trigo, tá? Milho a gosto, tá? Se vocês não quiser colocar, vocês podem colocar ervilha, palmito, tá? Aqui tem cebola. Vamos pegar os ingredientes, tá? Menos a azeitona. E vamos colocar no liquidificador para liquidificar, tá bom? Vamos colocar o óleo, tá? Vamos o ovo, o leite, a farinha de trigo, o açúcar e o sal. Ó, no liquidificador vou colocar o ovo, tá? Vamos bater o ovo, os 3 ovos, os 120 ml de óleo, tá? Vamos colocar o leite. É tudo essas medidas, medindo uma xícara de 240 ml, tá bom? Agora vou bater aqui e já volto. Ó, já bati, tá? Agora vou colocar o sal com açúcar, tá bom? E bater. Aí depois eu vou colocar a farinha de trigo aos poucos, tá bom? Já bati a farinha de trigo, tá? Agora vou colocar o fermento. Tá? Vou deixar o fermento por último. E vou bater aqui e já volto, tá bom? Ó, agora no recheio, 200 gramas de presunto, 250 gramas de queijo mussarela, tá? E 3 ovos cozidos. Ó, tá quente ainda porque na hora eu não mostrei pra vocês que tava cozinhando, tá? Deixei já o forno ligado a 180 graus, tá? Por 10 minutos. Ó, a forma que eu vou usar é 30 por 20. Tá? Agora eu vou pegar um pouquinho de massa, tá? Vou colocar aqui, tá bom? Vou colocar o presunto, tá? Presunto vocês colocam o tanto que vocês quiserem, tá? O presunto é a gosto. Aí eu quero colocar pouco. Vocês podem colocar, tá? A quantidade que vocês quiserem. Agora eu vou pegar a mussarela. Vou jogar. Essa massa, galera, fica maravilhosa. Ó, a mão lavada. Vocês vão falar, né? Por que que eu não coloquei uma luva? A mão está lavada. Está higienizada. Tá? Vou colocar cebola também. Também a cebola que tem de vocês. Vocês quiserem colocar, quiser colocar palmito, ervilha, aí fica a critério de vocês, tá bom? Vou colocar o milho, tá? Coloquei 200 de presunto, né? Comprei 200 de presunto e 250 de queijo mussarela. Também é a gosto. Colocar tudo aqui, não vamos colocar tudo não, pra gente usar no final, tá? Tem gente que não gosta de azeitona, aí vocês não colocam, é critério de vocês. Olha como está ficando. Aí eu vou colocar o ovo agora. Agora eu vou colocar a massa por cima, tá? De novo, tá bom? Já volto. Agora eu vou fazer o mesmo processo, colocar o queijo mussarela, o presunto, azeitona, tá? Olha, galera. Então, vocês não colocam muito sal na massa, não, porque o queijo mussarela já tem. Já tem. Agora eu vou cobrir com o restante da massa, tá? Ó. Eu vou cobrir com o restante da massa. E já volto aqui pra mostrar pra vocês. Agora eu vou colocar o restante dos ingredientes que sobrou aqui por cima, tá bom?
Eu utilizei uma lata de milho, mas eu não usei tudo, tá bom? E nem o presunto, eu não usei tudo. Agora eu coloquei aqui, ó. Vou colocar no forno. Vai ficar de 30 a 35 minutos. Depende do forno para forno, tá bom, galera? E quando estiver pronto, eu volto para mostrar para vocês essa gostosura da torta portuguesa. Bom, prontinho, galerinha. Olha como ficou, tá? A torta portuguesa. Tá? Ficou 35 minutos no forno. Agora deixa esfriar um pouquinho. Já volto para mostrar para vocês, para cortar para vocês como ficou. Tá vendo? Ficou na altura boa. Não ficou uma torta fina, tá? A forma é 30 por 20. Espera esfriar um pouquinho e já volto para mostrar para vocês cortando. Então, galera, agora eu vou cortar aqui, tá? Como ficou? Esfriou um pouquinho. Ó, vou cortar aqui e já volto. Olha só, galera, como ficou. Tá um pouquinho quente ainda, ó, tá vendo? Vou mostrar pra vocês, ó, a textura como ficou na torta portuguesa, galera. Olha só. Ficou uma delícia. Já deu uma experimentada, ficou bom de sal, tá? Não ficou salgado. Tá bom, galera? Quem gostou, já deixa like lá, ó. Assiste o vídeo, tá? A hora que estiver assistindo o vídeo, já deixa o like, tá bom? Curte, comente, compartilha. Galerinha, compartilha com seus amigos para me ajudar, tá? Nas visualizações. Eu pretendo a chegar a 1.000 visualizações, tá bom, galera? Compartilha com os amigos, tá bom? Agora irei, né? Provar. Eu dei uma leve provada, tá bom? Dá um lanchinho da tarde. Cai super bem, tá? Não é muito aquela massa pesada. Tá bom, galera? Galerinha, fiquem todos com Deus. Um forte abraço, tá? E faça essa receita que é maravilhosa. Vou deixar tudo aqui na descrição do vídeo, aqui embaixo, tá? O recheio e o modo de fazer, tá bom? Como eu falei pra vocês, ficou 35 minutos no forno. Galera, fiquem todos com Deus. Um forte abraço. E até um próximo vídeo. Tchau, tchau!